Fala sério, quem nunca fez isso? Você vai até a cozinha, abre a geladeira, olha tudo que tem lá dentro, fecha a porta, e 5 minutos depois, o que você faz? Abre de novo. Como se um banquete mágico fosse aparecer lá por milagre. É tipo atualizar a página da internet da sua geladeira, esperando um conteúdo novo. A gente fica ali olhando os mesmos potes, as mesmas garrafas, a mesma luzinha solitária. Acho que no fundo a gente não está procurando comida, a gente está procurando uma resposta para os nossos problemas, ou talvez a gente só esteja entediado mesmo. Mas me conta aí nos comentários, qual foi a coisa mais aleatória que você já esperou encontrar na geladeira? Se você também tem essa mania, já deixa seu like e se inscreve aqui no canal para a gente continuar descobrindo essas coisas estranhas que todo mundo faz. Value!